Ô, minha gente, se vocês pudessem ter um superpoder, o que seria? Eu queria poder falar com os animais. Eu também queria poder falar com vocês. A gente tem tanta coisa para dizer. A primeira coisa que eu ia falar seria: cuidem das florestas. É a nossa casa. Não só da gente, mas de vocês também. Queria tanto que os humanos pudessem nos escutar. Oxi, pois eu queria era poder viajar no tempo. Minha professora vive contando histórias do passado que eu queria poder ver com meus próprios olhos. Meu poder ia ser a super velocidade. Imagina fazer as tarefas de casa bem rápido e poder brincar mais tempo. Imagina usar essa super velocidade para plantar, nutrir o solo. Estamos precisando disso bem rápido. Seria um sonho. Já me imagino toda cercada de outras plantas. Aqui pertinho de mim, uma horta. Tudo agroecológico. Esses pequenos humanos podiam sonhar cuidando da gente, né? Eu queria era ser invisível, pra painho não me encontrar. A brincadeira tá boa, né? Mas tá na hora de fazer o dever de casa. Depois a gente pode brincar com a nossa máquina do tempo. Uma máquina pra viajar no tempo? De verdade? Não esse tempo, menina. O tempo do céu, o clima. Lá em casa a gente tem essa brincadeira. Cada vez que plantamos mais no nosso quintal, estamos acelerando a máquina que pode melhorar o clima do nosso planeta. Vocês sabiam que quanto mais florestas a gente tiver, mais chuvas tem também, né? Vamos lá em casa que Dona Glória é boa de ensinar essas coisas, bora? Sejam bem-vindos e bem-vindas à nossa máquina do tempo. Aqui, cada semente e muda que a gente planta ajuda a melhorar o clima do planeta todinho. Mas como é que essa plantinha aqui pode fazer diferença pro planeta todinho, Dona Glória? Essa plantinha pode parecer pequena, mas ela é tão importante quanto essa árvore grandona aqui. Tá vendo a sombra que ela faz? E como é mais fresquinho aqui embaixo? Além de proteger a gente e o solo do sol direto, todas as plantas carregam água e também ajudam a filtrar o ar. Como assim filtrar o ar? Vamos fazer um exercício. Respirem devagar, puxando o ar pelo nariz, enchendo o peito e depois soltando o ar pela boca. O ar que entrou pelo nariz tem mais oxigênio, que é o gás que o nosso corpo precisa para sobreviver. No pulmão, quando o nosso peito está cheio de ar, acontece uma troca. O oxigênio entra e o gás carbônico sai, e nós sopramos ele de volta para o mundo. Mas para a gente continuar respirando, precisamos de mais oxigênio, e é aí que entram as plantas. Elas não respiram feito a gente, mas fazem a troca quase como o nosso pulmão. Só que ao contrário, elas puxam o gás carbônico e colocam o oxigênio de volta para o mundo. É isso que garante o equilíbrio da nossa vida inteira. Quer dizer que se não tiver plantas, a gente fica sem respirar? Não só a gente. Todos os animais precisam das plantas para poder viver. Está tudo conectado. Aqui em casa, a gente faz plantação agroecológica. Quem sabe o que isso significa? É quando a senhora planta batata doce junto com pimenta, plantas medicinais junto da acerola, da goiaba, perto da bananeira, que fica do lado do umbu, e coloca um monte de coentro em volta. Mais ou menos isso, meu filho. A agroecologia respeita a floresta, os saberes das famílias, os ciclos da natureza. Então, além de plantar várias espécies juntas, que uma ajuda a outra a se desenvolver, também cuidamos melhor do solo. Não usamos agrotóxicos, transgênicos e nem produtos químicos. É tudo natural e nutritivo. A agroecologia é a melhor forma de cultivo e cada vez que a gente planta, está melhorando o solo, o clima e nos alimentando melhor também. Oxe, que massa! Eu quero mudar meu poder. Quero ser o super plantador e guardião de sementes da paixão. Eu quero voar e ter mão de regador para poder molhar as plantas lá de cima.
Eu quero ter o poder de multiplicar as plantas da caatinga. E você, Joaninha? Eu continuo querendo falar com os animais.